E aqui abim puro, aqui abim, lisinho. E a fila continua lá atrás. Boa. Escorregar aqui já era. Que abre. Você tá doido, cachorreiro. Olha o parceiro lá atrás lá. E vamos embora, se Deus quiser. Hoje não dorme no mato não. Hoje não dorme na sede. O canal tá boa! Passando aqui sozinho pra mostrar.
Acha que a boca é boa, menino? Olha aí. É doido. E as filhinhas pra ir embora. Você tá doido, macho, velho? Vambora nesse barra aí. Não é doido. E agora? Vai ficar doido, será? É, de ontem ainda, ó. Saindo hoje puxado, ó. Você tá doido, macho, véi. Aí, você acha que é fácil trabalhar? Dá um mais no estrago aí. Você tá doido? Só um melechete. E é nós que tá no comando da nave. Tomando no cu.